O Crash X10-17 é um Crash extremamente versátil, com grande volume, grande projeção, muito brilho, muito ataque, responde muito à mão do batera. Se você precisa de muito volume, ele chega. Se você precisa mais controle, ele atende àquilo que você precisa. Tem um som muito brilhante, muito cortante e muito versátil. Com certeza, você que da família do rock, que precisa de volume, que tem a mão pesada, com certeza vai gostar desse prato.